Oitavo volume da obra. Todos sendo orientados pelo seu mundo de origem e a vidência racional. Então, esta é a fase espacial, a fase de aparelho racional. É a fase espacial. E por isso, de uns tempos para cá, vem todos se preocupando com a vida do espaço, com a vida espacial, porque estavam sentindo serem chamados a atenção para a vida do espaço, para a vida invisível, para a vida espacial, para a vida celestial. Estavam sentindo serem chamados pela fase que aí está, aí na Terra, a fase do aparelho racional. Então, por esta fase já há muito ter chegado aí na Terra, é que todos viviam preocupados com a vida espacial, com a vida celestial, com a vida espiritual. Sabiam que de um certo tempo para cá, vinham todos preocupados com a vida espacial, mas não sabiam o porquê, porque não há efeito sem causa. Se todos estavam, assim, preocupados com a vida invisível, com a vida celestial, com a vida espacial, com a vida espiritual, é porque existia uma causa, porque não há efeito sem causa. A causa é justamente a fase que entrou, a fase que chegou aí, na Terra, a fase de aparelho racional, fazendo com que todos olhassem para cima, que o caminho certo de todos é o caminho de cima, é a estrada de cima, é a estrada do mundo de origem de todos, a estrada racional, a estrada verdadeira do animal racional, ou seja, do aparelho racional. E assim, agora, com o conhecimento da fase de aparelho racional, todos conhecendo o conhecimento racional que aí está em suas mãos, o verdadeiro conhecimento da origem de todos. Então, por meio do conhecimento racional, todos passando para a fase de aparelho racional. E uma vez passando para esta fase, estão aparelhados com o seu verdadeiro mundo de origem, a planície racional, e recebendo todas as orientações precisas para o seu verdadeiro equilíbrio racional. E daí, tendo todos os esclarecimentos precisos e necessários do seu mundo verdadeiro de origem, para brilhante equilíbrio racional, aí, nessa vida da matéria. Daí então, nascendo a vidência racional em todos, por todos estarem sendo iluminados pela sua verdadeira luz do mundo de sua origem, o mundo racional, o mundo verdadeiro do aparelho racional, que antes de ser aparelho racional, estava na categoria de animal racional. Então, aí, todos equilibrados racionalmente, por serem orientados pelo seu mundo de origem e por possuírem a vidência racional. Todos vendo tudo quanto é de racional, tudo quanto é do seu verdadeiro mundo de origem, vendo os seus irmãos que lá estão, entendendo-se com eles e recebendo todas as orientações precisas, todos os esclarecimentos precisos para a felicidade de todos, para o bem de todos, para a paz de todos e para a fraternidade universal. Então, a vida se torna aí na Terra uma vida racional. Todos vivendo racionalmente, por estarem sendo orientados pelo seu mundo verdadeiro de origem, o mundo racional. O mundo verdadeiro do animal racional. A Terra aí tornando-se em um verdadeiro paraíso racional. Está aí o porquê que todos, de um certo tempo para cá, viviam preocupados com o sobrenatural, com a vida espiritual celestial, com a vida espacial, com a vida celestial.
é porque vinham recebendo as influências da fase de aparelho racional, que já está aí na Terra e ninguém sabia, a não ser agora, por estarem em mãos de todos, todos os esclarecimentos do porquê desse mundo e do porquê de tudo. E assim, hoje, todos certos racionalmente. Hoje, todos certos racionalmente com o que procuravam, há muito, saber. Hoje, todos tendo em mãos o que, há muito, vinham lutando para conhecer, para saber. Todos angustiados para saberem o porquê da origem desse mundo ser assim como é. E hoje, todos com todos esses esclarecimentos em mãos, do porquê dessa deformação assim ser, do porquê que aí permaneciam dessa maneira, sem ter conhecimento do porquê desse mundo e do porquê dessa vida assim ser. Há muito que todos vêm agonizando, sedentos de ter uma solução do porquê desse mundo. E hoje, aí, em mãos de todos, de onde vieram e como vieram, para onde vão e como vão. Tão naturalmente, todos os esclarecimentos precisos da origem desse encanto pavoroso, que agora não é mais encanto, porque está em suas mãos o desencanto desse encanto. O conhecimento racional, o conhecimento da origem dessa deformação. Hoje, todos mais do que satisfeitos, porque encontraram a definição do seu ser e a definição do porquê do mundo assim ser. Hoje, todos mais do que satisfeitos por descobrirem o mundo de sua origem, por encontrarem com o seu mundo de origem, o mundo racional, o mundo verdadeiro do animal racional, ou seja, agora, aparelho racional. Todos mais do que satisfeitos por conhecerem a sua origem, por saberem o porquê que se originaram assim, o porquê da origem desse mundo, o porquê desse mundo ser assim, e o porquê que todos viviam aí sem saber por que viviam, e viviam como verdadeiros enigmáticos. Viviam aí dentro desses mistérios todos, sem saber como solucioná-los, sem saber o porquê da existência dessa vida ser assim, misteriosa e enigmática. E hoje, todos esses esclarecimentos em suas mãos, brilhantemente. Então, hoje, todos felicíssimos por conhecerem e saberem do seu verdadeiro mundo de origem, conhecerem a sua origem, saberem da sua origem, conhecerem o seu mundo origem, entenderem-se com o seu mundo de origem. Hoje, todos mais do que felicíssimos por saberem do porquê que viviam nesse mundo e do porquê não vão viver mais aí, sabendo todos de onde vieram e para onde vão. Vejam quanta felicidade que não esperavam, mas que tinha de ser, porque ninguém mais estava suportando a vida da matéria. Ninguém mais estava suportando a vida do mal, a vida de que todos nasciam para sofrer, sem saber por quê, e morrendo sem saber por quê. Então, na vida, não existiu uma satisfação completa de viver, porque só pensar no sofrimento e na morte já não havia satisfação completa. E por isso, viviam todos insatisfeitos, e todos aparentando satisfeitos, vivendo todos horrivelmente de aparências, sentindo uma coisa e aparentando outra, todos agonizando. A agonia era de um modo geral, porque já não resistiam mais à vida da matéria, sofrendo sempre, uns mais, outros menos, e outros demais, e outros a ponto de não resistirem mais. E assim, todos sofrendo sem saber porquê, sem saberem do porquê que nasceram aí nesse mundo,
para viverem assim, desta maneira, sofrendo até morrer. Todos escravizados pela matéria, pela vida da lama, escravos da lama. Escravos sim, por serem sofredores, por todos sofrerem, uns mais e outros menos. E por serem sofredores, escravos da matéria, escravizados pela matéria, escravizados pelo mal, pela contingência do mal. E depois de lutarem tanto, sofrerem tanto, tem a morte por prêmio. E assim, sofrendo o bom, sofrendo o ruim, sofrendo todos, sofrendo o justo pelo pecador, sofrendo todos e dizendo, a vida é de sofrimento. Mas saber por que a vida é de sofrimentos, não sabiam responder. E hoje, com todos esses esclarecimentos em mãos, por que são condenados à morte? Não sabiam responder. E hoje, com todos esses esclarecimentos em suas mãos, do porquê da morte, do porquê do sofrimento, do porquê do mundo encantado, do porquê do mundo de matéria, do porquê do mundo de lama, do porquê dessa vida de ilusões, de aparências, de desilusões, de falsidades, de fantasias, de fingimentos, de mentiras, de horrores e de pavores. Essa vida que surgiu do nada e por surgir do nada tem o valor do nada. Então, quem se ilude pelo nada está perdendo tempo. Quem se ilude pelo nada é mesmo um inconsciente, porque o valor do nada é nada. Que valor tem o nada? Nada. E assim vejam que a luta do nada acaba em nada. Então, está aí a fase mais brilhante da vida de todos, a fase de aparelho racional, a fase espacial, a fase celestial, a fase racional, a fase que todos estavam à procura. Está aí ela, em suas mãos, a fase de aparelho racional. Agora, leiam e releiam com persistência, lendo e relendo, para se desenvolverem racionalmente e serem imunizados. Uma vez imunizados, estão dentro da fase de aparelho racional. E daí, não nascendo mais aí em cima dessa terra, por estarem de volta ao seu verdadeiro mundo de origem, a planície racional. E assim, estamos na fase espacial. Fase esta em que todos estão preocupados com a vida do espaço. Todos procurando fazer descobertas com viagens espaciais, porque encontrou a fase de aparelho racional. A fase de aparelho racional é que mexeu com o povo para descortinar a vida espacial. E assim, há muito, vem todos se preocupando com as descobertas espaciais, estudando e procurando descobri-la, fazendo cálculos, medindo, enfim, uma luta constante para o descortínio da vida do espaço, da vida dos seres que habitam o espaço. Tudo isto influenciado pela fase que já entrou, há muito, a fase de aparelho racional, chamando a atenção de todos para o espaço, para descobrirem o seu lugar de origem, o mundo racional. E assim está aí, a fase de aparelho racional, para que todos, por meio do desenvolvimento racional, pela persistência na leitura, consiga a imunização racional. E uma vez imunizados, entram em contato com o mundo de sua origem, o mundo racional. Entram em contato com os habitantes da planície racional, recebendo então todas as orientações precisas para o bom e brilhante equilíbrio racional, aí, nessa vida de matéria. Está aí o porquê da era espacial. Nunca estiveram tão preocupados com a vida do espaço como de um certo tempo para cá. Entrando em descobertas, querendo descobrir os fenômenos, querendo descobrir os enigmas,
querendo descobrir os mistérios, querendo descobrir a vida dos seres interplanetários ou antiplanetários. Tudo isto recebendo as influências da fase que já terminou. Há muito, que é a fase de aparelho racional, chamando a atenção de todos para a vida do espaço, para olharem para cima, se preocuparem com quem está lá em cima, descobrirem o porquê desses planetas, desses fenômenos, para então, daí, vir a conhecer a imunização racional e encontrar a definição de todos os seres que procuravam saber. E assim, já há muito, a fase racional chegou na Terra. Mas ninguém sabia. Ninguém conhecia. Agora é que estão sabendo. Agora é que estão conhecendo. E é por isso que está aí essa correria da vida espacial, querendo todos desvendar esses mistérios. O que nunca conseguiram, porque nunca souberam o porquê da existência de semelhantes. E hoje, todos interessados em conhecer e procurar saber o porquê de sua existência. Hoje, todos sabendo, porque está aí, em mãos de todos, o conhecimento da imunização racional. E assim, vejam que tudo que existe tem sua razão de ser, tem a razão de sua existência. Se existe a fase espacial ou a era espacial, é porque existe a razão. A razão é a fase que já entrou há muito, a fase de aparelho racional. E assim, para se conseguir entrar pela fase mais depressa possível, é o bastante a persistência da leitura para o desenvolvimento racional por meio do conhecimento da imunização racional. Então, aí, alcançarão em pouco tempo a imunização racional. E assim, a fase de animal racional já se acabou há muito. Por isso, ficaram desamparados desta fase, por ter acabado. Daí, então, multiplicou-se o desequilíbrio universal, o desequilíbrio de tudo e de todos, até que chegaram a este ponto degradante de desentendimento. O desentendimento é de um modo geral. Hoje estão se entendendo muito bem. Amanhã, desentendidos. E desentendidos de si mesmo, não sabendo como não sabiam resolver e reaver a paz, por estarem na categoria de animal racional. E por estarem nesta categoria, é que nunca puderam resolver o que todos tinham necessidade: a paz e o sossego de todos. Por estarem nesta categoria de animal racional, sem saberem do porquê. Porque ninguém sabia do porquê era animal racional. Ninguém sabia. Todos por saberem do porquê desta categoria. E nesta categoria tinham que sofrer muito. Tinham que sofrer para deixarem de ser animais racionais, por conhecerem a imunização racional. Basta ser animal para ser inconsciente. E por serem inconscientes, tinham que sofrer muito devido à inconsciência, devido viverem inconscientemente, sem saber por que aí estavam vivendo. Vivendo por ter vida, mas não que soubessem o porquê da vida. Então, viviam inconscientes. E por viverem inconscientes, tinham que sofrer muito, penar muito e viver nessa agonia infernal, como todos vivem, por desconhecerem o porquê eram animais, o porquê estavam nessa categoria de animal. E, uma vez nessa categoria de animal, tinham que viver inconscientemente, tinham que viver mal, sem saber porquê, sem conhecer porquê viviam mal. Por que que são sofredores? Ninguém sabia responder. Por que são de matéria? Ninguém sabia responder. Não sabiam por quê,
porque eram inconscientes, da categoria de inconscientes, da categoria de animal racional. E agora todos conhecendo e sabendo o porquê dessa categoria de animal racional, vendo e sabendo o porquê de tanto sofrimento, de tanto padecimento, por estarem nessa categoria inconsciente. E assim, vejam quanto já penaram, por não saberem o porquê penavam, quanto já sofreram, por não saberem porquê sofriam. E hoje, todos tendo o verdadeiro conhecimento da causa dessa vida de animal, a causa de serem inconscientes, a causa de viverem aí perdidos, sofrendo desde que nascem até que morrem, sem saberem do porquê, sem conhecerem o porquê. Todos penando, todos sofrendo e muitos dizendo: a vida não é esta, a vida verdadeira não pode ser esta. Todos sofrem sem saber porquê, mas há de chegar o dia de todos saberem e conhecerem o porquê deste sofrimento. Vivemos aqui perdidos, num mundo que a origem dele todos ignoram. Ignoramos tudo. Ignoramos a nossa origem. Ignoramos o porquê que o mundo assim é. Ignoramos o porquê que todos assim são. Ignoramos o porquê da nossa existência aqui neste mundo. Enfim, de verdade, ignoramos tudo. Mas há de chegar o dia de sabermos a causa, a razão deste mundo assim ser e desta vida assim ser. E hoje, chegando em mãos de todos, o que há muito todos desejavam saber, desejavam conhecer o porquê da sua existência aí nesse mundo e o porquê desse mundo. Hoje, todos felicíssimos por terem em mãos todo esse translado que deu consequência a essa formação, a esse vulcão de ruínas que é esse mundo em deformação, em decomposição, em degeneração. Todos hoje satisfeitos por saberem e conhecerem o porquê de tudo isso, o porquê desse mundo de fogo, o porquê se tornaram habitantes do mundo, de um mundo de fogo, o elétrico e magnético. Todos hoje sabendo e conhecendo a origem desse famigerado vulcão de ruínas, que, por isso tudo, sempre de pior para pior. E por isso, todos sofrendo, por estarem dentro de um vulcão sem saberem porquê. Um vulcão por ser uma formação de fogo, por ser o mundo um conjunto fluídico, elétrico e magnético. A eletricidade é fogo. Quem vive dentro do fogo, vive dentro de um vulcão. E assim, hoje, todos felicíssimos por conhecerem e saberem a origem, o antes da origem desse mundo que era misterioso e enigmático para todos. Todos vivendo por ter vida, mas desconhecidos do porquê da vida e do porquê da sua existência. E assim sendo, tinham que penar muito, tinham que sofrer muito, tinham de serem sofredores, por ignorarem a origem do seu ser. Sabiam que eram animais racionais, mas não sabiam por que eram animais racionais. Porque ninguém nunca conseguiu descobrir a origem racional. E hoje, aí em suas mãos, a origem racional, a origem do racional, só podia ser racional. E assim, sendo de origem do racional, só podia ser racional. E assim, sendo da planície racional, do mundo verdadeiro da origem do animal racional, ou seja, do aparelho racional. Hoje, todos entendendo perfeitamente o porquê desta situação deplorável do animal. O animal sempre viveu
insatisfeito. E tinha que viver mesmo assim, insatisfeito, por não saber por que que tinha vida, por não saber por que sua vida era assim, de sofredor sem solução, por estarem na categoria de animal. E hoje, todos felicíssimos, por encontrarem a origem, por conhecerem a origem, por saberem a origem, que é o mundo racional, que é a planície racional, que é o mundo que deu consequência a esse. Hoje, todos satisfeitíssimos por encontrarem, por descobrirem, por estar aí, em suas mãos, a origem do animal racional. E agora, todos na estrada certa e verdadeira, na estrada racional, todos de volta ao seu mundo racional, ao mundo verdadeiro do animal racional. Porque, se existe esse mundo deformado, é porque existe a causa que deu consequência a tudo isto que aí está, o mundo de matéria. Sempre ignoraram o porquê dessa vida de matéria, o porquê dessa lama. Matéria é lama. O porquê foram feitos da água. O porquê tudo é feito da água. Do porquê que a água se transformou em seres. Esperma é um líquido. É água. De que ninguém sabia responder. E o porquê da água que se transformou em seres. E hoje, todos sabendo o porquê dessa transformação, do porquê dessa deformação, do porquê dessa degeneração, do porquê dessa poluição, do porquê todos iam indo para minguados até desaparecerem pelo progresso da degeneração. Pois tudo que se degenera enfraquece, diminui e desaparece. Todos ignoravam. Ninguém sabia o porquê disso, por viverem na categoria de animal racional inconsciente. O inconsciente não sabe o porquê de sua existência. E por não saber, tinha mesmo que sofrer até saber e conhecer, para não mais sofrer. E assim, hoje, todos de volta ao seu verdadeiro mundo de origem, o mundo racional, o mundo verdadeiro do animal racional. Todos de volta, porque já cansaram de penar. Então, todos, hoje, dentro da fase de aparelho racional, da fase mais brilhante de todos os tempos, a fase espacial, a fase em que todos estão preocupados com os astros, com o espaço. Todos preocupadíssimos, devido já ter chegado há muito à fase de aparelho racional. Todos se preocupando com a vida espacial, querendo conhecer o que existe lá por cima, que é justamente a planície racional. Tudo isto porque a fase de aparelho racional já chegou há muito aí na Terra. E é esta fase que está mexendo com todos, bulindo com todos, chamando a atenção de todos para a vida espacial, para a vida do sobreespacial, para a vida do espaço. E todos preocupados, querendo sentir, querendo saber, querendo falar com os habitantes do espaço. Tudo isto influenciados pela fase que já chegou há muito, que é a fase de aparelho racional. Esta fase é que está orientando todos para se preocuparem com a vida do espaço. Esta fase, a fase de aparelho racional, é que está induzindo todos para a vida espacial. Como quem diz, o caminho certo é o caminho para cima. A estrada certa é a estrada racional. Então, todos procurando acertar, vem fazendo tudo, meios e modos para acertar, procurando se entender com os planetas, procurando atingir todos os planetas, procurando saber o porquê dos planetas, querendo saber o porquê desses mistérios, o porquê desses planetas, o porquê deles, o porquê da existência deles, o que existe neles, quais são suas influências,
seu modo de vida, o seu progresso, o porquê de sua vida. Enfim, todos se envolvendo com a vida do espaço, com a vida dos astros. Astrologia em progresso. Todos querendo desvendar esses mistérios. E hoje, todos desvendados aí, em suas mãos, com a imunização racional. E assim, pesquisas e mais pesquisas, aventuras e mais aventuras, e hoje, tudo claro, em mãos de todos, a imunização racional. Tudo isso é a fase que já entrou há muito, a fase de aparelho racional, com as suas influências sobre todos, e que é o caminho certo e verdadeiro. O caminho da consistência divina está cá em cima, na planície racional. E todos preocupados para descobrirem o que está aqui em cima. Tudo isto é influência da fase que já entrou há muito, a fase de aparelho racional. Então, agora, com o conhecimento da imunização racional, e uma vez imunizados, estão aparelhados com o seu verdadeiro mundo de origem, a planície racional, e recebendo todas as orientações precisas, como já sabem, para o equilíbrio de todos. Não há efeito sem causa. Se estão agora, de um certo tempo para cá, preocupados com a vida espacial, é porque existe a causa. A causa é justamente a fase que já entrou, há muito, a fase de aparelho racional. Esta é que é a causa de todo este grande interesse de um certo tempo para cá, da vida espacial. É a fase de aparelho racional. As suas influências atingindo todos para que se preocupem com a vida dos astros, com a vida espacial, com a vida do espaço. E assim, vejam que de pouco tempo para cá, o interesse tem sido muito grande para o descortínio do que existe nos astros e na astrologia, estudos e pesquisas. Assim, tem sido multiplicada a curiosidade para o descortínio da vida do espaço. Tudo isto influência da fase que já entrou há muito, a fase de aparelho racional. Não estão vendo que de um certo tempo para cá se multiplicou a atenção à vida espacial? A causa é justamente a fase de aparelho racional. Porque já chegou a época de todos voltarem ao seu verdadeiro mundo de origem, a planície racional. E por isso, está aí, em suas mãos, todo o conhecimento da origem dessa vida e como voltar para o seu verdadeiro mundo de origem. E assim, há muito, os estudos se multiplicam para chegarem a uma conclusão de que nunca antes puderam. Não poderiam, porque o certo é conhecer o que é imunização racional. E assim, imunização racional quer dizer todos unidos ao seu verdadeiro mundo de origem, o mundo racional, o mundo verdadeiro do animal racional. Imunização racional quer dizer também todos unidos aos seus irmãos no mundo racional, no mundo verdadeiro do animal racional. Imunização racional quer dizer ainda o animal racional unido com seus irmãos do mundo racional, o mundo verdadeiro do animal racional. Então, hoje, todos deslumbrados de emoção e satisfação, porque todos queriam saber de onde vieram, de onde surgiram, de onde saíram, e ninguém sabia dizer. Ninguém nunca soube dizer, não sabiam. E hoje, todos deslumbrados com a descoberta do mundo racional, do mundo que deu origem ao animal racional, do mundo de onde o animal racional saiu, do mundo de onde o animal racional surgiu. Hoje, todos emocionados, deslumbrados e ricos de satisfação, por estar descoberto o mundo causador de sua origem,
o mundo causador dessa deformação racional, o mundo causador do animal racional, o mundo causador de todos esses feitos dessa deformação racional. Aí dentro desse mundo elétrico e magnético, que ninguém nunca soube explicar o porquê. Que ninguém nunca soube o porquê desse mundo ser um conjunto fluídico, elétrico e magnético. E hoje, em mãos de todos, a descoberta da origem dessa deformação racional, do porquê dessa vida de animal e do porquê dessa vida assim ser deformada racionalmente. E hoje, todos de posse de todo o conhecimento da formação e deformação, e da origem de todos esses feitos que compõem esse mundo que ninguém nunca soube dizer o porquê dele. Ninguém nunca soube dizer o porquê de sua existência aí dentro desse mundo deformado. E hoje, todas essas revelações em mãos de todos, de onde vieram e para onde retornarão, como vieram e por que vieram e como retornarão, e o porquê retornarão e como retornarão ao seu verdadeiro mundo de origem. Então, descoberto o seu verdadeiro mundo, o mundo verdadeiro do animal racional, que aí estava deformado e sem saberem porquê, vivendo assim horrivelmente dessa maneira, sem saber por que estavam vivendo, assim como animal racional. E hoje, sabendo e conhecendo o seu mundo e o porquê que ficaram nessas condições horrivelmente. E hoje, sabendo e conhecendo o porquê, e todos felizes e contentes por estarem com o conhecimento do porquê de tudo isso e do porquê de todos de volta ao seu verdadeiro mundo de origem. Hoje, os que já estão possuídos da vidência racional, vendo o seu mundo verdadeiro de origem, o mundo racional, vendo os seus irmãos e se entendendo com eles, sabem que, mais um pouquinho, estarão juntos de seus irmãos, no seu verdadeiro mundo de origem, o mundo racional, o mundo verdadeiro do animal racional. Que grande alegria! Que grande satisfação dos que já possuem a vidência racional e que já estão ligados pelo fluido racional ao seu verdadeiro mundo de origem, a planície racional. Todos viviam ansiosos para conhecerem e saberem de sua origem, o que ninguém sabia. Todos viviam nesse mundo de ilusão, agonizando, desconhecidos por completo de sua origem. E hoje, aí em mãos de todos, a descoberta, a maior descoberta do mundo, do verdadeiro mundo da origem do animal racional, o mundo racional, com seus habitantes, o mundo verdadeiro do animal racional. Então, imunização racional quer dizer o animal racional unido com seus irmãos no mundo racional, no mundo verdadeiro do animal racional. Isto é o que quer dizer imunização racional. O animal racional unido ao seu mundo de origem, unido aos seus irmãos no mundo racional, no mundo verdadeiro do animal racional, a planície racional. Isto é que quer dizer imunização racional. O animal racional unido ao seu mundo de origem, unido aos puros do seu mundo de origem, aos racionais puros, limpos e perfeitos, que lá estão com seu progresso de pureza na planície racional. Hoje, o animal racional está de parabéns por estar descoberto o mundo de sua origem, o mundo racional, o mundo de onde o animal racional saiu, o mundo de onde o animal racional se originou, enfim. Hoje, cessando e acabando a agonia de todos que viviam agonizando por desconhecerem a sua verdadeira origem. E assim, hoje felizes e contentes em serem imunizados e terem contato com seus irmãos
do mundo verdadeiro de origem, o mundo racional, o mundo verdadeiro do animal racional, o mundo de onde veio o animal racional e para onde vai o animal racional. E assim, com a imunização racional, todos de volta ao seu verdadeiro mundo de origem. Então, o término da sua vida aí na matéria. Não vão voltar mais para essa vida de matéria, por estarem imunizados. Por isso, está aí o conhecimento da volta ao seu mundo de origem em mãos de todos, a imunização racional. E assim, uns tantos adquirindo a vidência racional pela persistência da leitura, e outros adquirindo mais tarde. Uns adquirindo primeiro porque fazem por onde com a persistência na leitura. E assim, adquirindo a vidência racional e vendo todo o seu mundo de origem e se entendendo com seus irmãos que lá estão, no mundo racional, e recebendo todas as orientações precisas para o seu equilíbrio aí nessa vida. Uns tantos alcançando muito rápido pela persistência da leitura. Ler e reler para entender, para sentir, para bem interpretar, para melhor interpretação, para melhor junção racional, para melhor união racional, para melhor unir-se ao mundo racional. Então, as pessoas persistentes na leitura adquirem a vidência racional de imediato, pelo desenvolvimento racional. Outros demorarão mais, por não serem persistentes na leitura. Esses demorarão mais um pouquinho, mas chegarão também a possuir a vidência racional. Uns mais cedo e outros mais tarde. Os mais persistentes na leitura, mais cedo. E os menos persistentes, mais tarde. E assim, todos possuindo a vidência racional. A vidência racional é para todos. Todos daí da Terra vão ver o seu mundo de origem pela vidência racional adquirida pelo desenvolvimento do conhecimento racional. Então, com a vidência racional, vão ver daí de baixo, de cima da Terra, o mundo racional. Por estarem possuídos da vidência racional, vão ver os seus irmãos, se comunicar com eles, se entender com eles, dialogar com eles, fazer conferência com eles, enfim, recebendo todas as orientações precisas para o equilíbrio de todos. Então, imunização racional quer dizer unir-se aos seus irmãos que estão no seu mundo de origem, o mundo racional, o mundo verdadeiro do racional deformado, que se deformou em animal racional, que assim quiseram por vontade própria. Pelo livre-arbítrio, entraram pela parte que não estava pronta para entrar em progresso, e pensavam que iam muito bem, e foram dar esse passeio aí embaixo, esse passeio doloroso, como agora estão pensando como começaram. Então, pensando que com esse progresso material vão indo muito bem. E por isso, entraram pelo pedaço que não estava pronto para entrar em progresso. E pensavam que iam muito bem. E até hoje estão com o mesmo pensamento, que vão muito bem. Ainda conservam o mesmo pensamento que tinham quando entraram pela parte que não estava pronta para entrar em progresso. Entraram com esse pensamento e iam muito bem. Iam muito bem. Que foram indo e foram chegar ao ponto em que estão. E ainda continuam a dizer que vão progredindo muito bem. E que estão em alto progresso material. E achando que vão todos muito bem. Mas todos estão vendo que vão muito mal. E por isso o sofrimento se multiplica cada vez mais. Mas a teoria é a mesma de quando entraram pelo pedacinho que não estava pronto para entrar em progresso. Continuam com a mesma teoria, que iam muito bem,
e começaram a progredir por conta própria. Como até hoje, todos progredindo por conta própria, justamente como começaram, com o livre-arbítrio e a livre, espontânea vontade. E assim, hoje, todos cientes do porquê assim ficaram, do porquê assim são, do porquê este mundo assim é. Todos hoje cientes do porquê desse catastrófico mundo que estava misterioso, encantado e sem ninguém dar solução do porquê de sua situação, de ser um animal racional e sem poder dar solução do porquê desse mundo, sem poder dar solução de coisa nenhuma, sem poder dar solução do porquê surgiram do nada, sem poder dar solução do porquê surgiram da água, do líquido, e vivendo em um mundo como uma aberração da natureza, fazendo mistério de tudo, conservando todos os mistérios sem saber solucioná-los, sem dar solução de coisa alguma, e dizendo: a vida é essa mesma. E na mesma hora, não se conformando com ela, vivendo como verdadeiros parasitas, como uns monstrengos, habitantes de um mundo que não sabiam o porquê dele, vivendo como verdadeiros paranoicos dentro de um mundo que se tornou um hospício. Porque um louco é que não dá conta de si. Um louco é que não sabe o porquê está vivendo assim. Um louco é que não sabe dar solução do porquê de sua vida, nem do porquê está vivendo, nem do porquê do mundo em que vive. Só um louco, um doente na verdadeira qualificação de homicidas. A ferocidade, os crimes hediondos, uns loucos que nunca deram conta de sua loucura. A loucura é tanta que, de viverem loucos, já passaram a dizer que assim é viver bem. Sim, porque todo louco diz que está bem. Todo louco diz não ser louco, que não é doente, que é bom, que é perfeito, que não tem defeito, que é santo, que é puro e que é limpo. A loucura é tanta que só agora é que estão dando pela loucura. Só agora é que estão dando pela doença. Só agora que estão dando pela doença e dizendo: é verdade. Ninguém regula. Todos pensam diferentes, porque todos estão variando, cada qual de seu modo, de sua maneira. Uns mais, outros menos, outros demais e outros a ponto de delírio. É mesmo. O mundo é um hospício. A nossa loucura é tanta que nós pensávamos que éramos aquilo que não éramos, que somos puros, limpos, perfeitos e sem defeito, e com tantos defeitos na frente dos olhos. Pensávamos que éramos santos e puros. Nem todos pensavam assim. Uns tantos pensavam assim. Uns tantos estavam melhorzinhos e pensavam diferente. Conheciam e reconheciam a loucura dos demais. E assim são todos. Isto são umas criticazinhas para não passar por desapercebido. E assim, hoje, todos satisfeitos por estar descoberto o mundo verdadeiro de todos. Todos satisfeitíssimos por estar descoberto o verdadeiro mundo do animal racional, o mundo racional, a planície racional, o mundo verdadeiro do animal racional, o mundo de onde o animal racional saiu e por que saiu, por entrar por um pedaço que não estava pronto para entrar em progresso. E hoje, todos de volta para o seu verdadeiro mundo de origem, por meio da imunização racional. Até que chegou o dia mais feliz de todos, por não nascerem mais aí, nessa lama,
não nascerem mais aí, nesse inferno, e sim voltarem para o seu verdadeiro mundo de origem, o mundo racional, o mundo verdadeiro do animal racional. Hoje, todos de parabéns, alegres e contentes por estar descoberto o verdadeiro mundo de todos, o mundo racional. E assim, todos hoje mais felizes do que nunca, todos hoje alegres, contentes e felicíssimos por saberem que não vão nascer mais aí nessa vida de matéria, para continuarem a sofrer como judeu errante. Hoje, todos mais felizes do que nunca, querendo que se aproxime o mais depressa possível o dia da volta. Tudo chega à sua hora, o seu dia, muito naturalmente, porque esta vida de matéria é uma vida irresistível de sofrimento, de padecimentos, dos golpes cruéis, dos altos e baixos, das desilusões, dos fracassos, que não faz graça para ninguém rir. Vida de matéria, vida de sofrimento. E assim, muitos ao conhecer o seu verdadeiro mundo, ficarão ansiosos em voltar, o mais depressa possível. Sim, vão voltar, mas tudo dentro das ordens naturais, racionalmente. Agora estão sendo imunizados, e uma vez sendo imunizados, cessam os sofrimentos da vida e cessa o sofrimento do corpo. E vão vivendo racionalmente até chegar ao término da vida da matéria naturalmente. E assim, hoje, a maior alegria de todos, a maior satisfação de todos, principalmente dos que já possuem a vidência racional. Esses que já possuem a vidência racional pela persistência na leitura. Esses já estão vendo o seu mundo de origem, vendo os habitantes do seu mundo de origem que são seus irmãos, entendendo-se com eles, do seu mundo de origem. E, para adquirirem a vidência racional, persistência na leitura, para sentirem e se assenhorarem do conhecimento racional, do conhecimento da imunização racional, o caminho verdadeiro de todos, a estrada racional, a estrada do mundo verdadeiro do animal racional, o mundo racional. Imunização racional quer dizer a união fraternal, o mundo racional, o mundo verdadeiro do animal racional, fraternalmente, com o mundo racional, o mundo de sua origem, a planície racional, a união fraternal com os habitantes da planície racional, a união fraternal com seus irmãos do mundo racional. Isto é que quer dizer também imunização racional, união fraternal do animal racional com seus irmãos do mundo racional, com o mundo verdadeiro da origem do animal racional. E assim, fraternalmente, todos com a imunização racional, unidos e juntos dos seus irmãos da planície racional. E assim vejam o ponto culminante que alcançaram, o ponto mais elevado da vida da matéria, a união do animal racional fraternalmente com seus irmãos do mundo racional, da planície racional, o mundo verdadeiro da origem do animal racional. E assim, o animal racional de parabéns por começar a viver racionalmente dentro da fase que aí está, a fase de aparelho racional. Todos, fraternalmente, dentro da fase de aparelho racional, a fase que já chegou há muito no mundo e que não a conheciam, e sim sentiam que no mundo ia haver uma modificação, que estava para haver uma modificação muito grande, e todos se iludiam com que ia haver. Uma grande modificação,
mas não sabiam como, não sabiam o porquê, não sabiam de que forma, de que maneira. Se ia haver esta modificação, todos sentiam, porque já julgavam que não podiam permanecer por muito tempo nessa evolução da multiplicação do sofrimento. Então, todos já sentiam, já previam uma grande modificação, mas não sabiam como, nem de que maneira, nem de que forma que vinha vindo. Não podia continuar a multiplicação do desequilíbrio e a multiplicação do sofrimento. Então, sentiam que com o tempo ia chegar ao conhecimento de todos um modo mais suave, um meio melhor, porque para pior só se fosse para acabar tudo de uma vez. Então, sentiam que ia haver uma modificação e aí está ela em mãos de todos, a racionalização, a imunização racional, a descoberta do mundo verdadeiro do animal racional, a descoberta da planície racional, a descoberta do mundo racional, que deu consequência a essa deformação racional. Se existe essa deformação racional, é porque existe a fórmula racional pura, limpa e perfeita. Então, esta deformação derivou-se do desequilíbrio, e daí, eis a razão da deformação. Então, a fórmula do ser verdadeiro é racional, que deu origem a essa deformação racional. Estando aí todo o histórico de como foi, por que foi, para chegar a essa conclusão de todos ficarem deformados e desconhecidos por serem deformados, e do porquê que assim são. E hoje, todos sabendo e sentindo os efeitos da imunização racional. A união fraternal é o que quer dizer imunização racional, com o verdadeiro mundo de origem do animal racional. E assim, todos felicíssimos por estar descoberto o mundo verdadeiro da origem de todos, o mundo racional, o mundo verdadeiro do animal racional. É tão bom repetir, é tão bom a insistência dessas repetições para que cale bem dentro do eu de todos, dos mais endurecidos, dos mais incompreensíveis. E é preciso malhar bastante assim desta maneira, assim deste jeito, para que entre dentro do seu eu e sinta o que é imunização racional. Para muitos, não precisa dessas repetições, mas para outros ainda são poucas, porque todos são diferentes uns dos outros. Tem os que entendem de imediato e tem os que custam a entender qualquer coisa das mais simples que possa existir. Então, é muito bom repetir, e repetir sempre é o modo taxativo de uma confirmação. A repetição. E assim, hoje, todos dentro da fase mais brilhante que chegou ao mundo, a fase de aparelho racional. E daí, passando para outra de racionais puros, limpos e perfeitos, no seu verdadeiro mundo de origem, o mundo racional. O mundo verdadeiro do animal racional. A bandeira racional não tem cor, porque pureza não tem cor. As cores são daí, da matéria. O que é puro, limpo, perfeito e sem defeito, não tem cor. É aí, da matéria deformada, que é o mundo das cores. Mas a cor da matéria, de bem, é a cor branca. Então, vamos lá. É bandeira branca, mas daí da deformação racional. E não cá, da pureza racional. No mundo verdadeiro racional, não há cores, é tudo uma coisa só, uma forma só, um ser só, um sentido só.
não há variedade de cores, e por isso não há cores, porque não há deformação. E por isso são puros, limpos, perfeitos e sem defeitos. E assim, hoje, todos com o conhecimento da paz, do amor e da fraternidade racional. Todos brilhando com a imunização racional. Todos brilhando racionalmente. Todos em forma racional. E todos brilhando com a imunização racional. E assim, as forças mais poderosas do mundo estão nos fluidos, no fluido elétrico e magnético, no fluido racional deformado dentro do calor e no fluido racional puro, limpo e perfeito do mundo racional, do mundo verdadeiro do animal racional. Então, esses fluidos são causadores de toda essa formação, dessa deformação racional. O fluido racional é esse, agora, da fase de aparelho racional. Então, agora está em função, aí, na Terra, o fluido racional, que é a luz racional, a verdadeira luz divina, que por meio do conhecimento racional, por meio do conhecimento da imunização racional, o fluido racional entra dentro do aparelho racional, fazendo a ligação com o seu mundo de origem, a planície racional. Então, aí, desligando os dois fluidos, o elétrico e o magnético, do aparelho racional, ficando somente ligado com o fluido do mundo de sua origem, o fluido racional, o fluido do mundo racional, do mundo verdadeiro do animal racional. Então, aí, a pessoa está imunizada pelo fluido puro, limpo e perfeito, por ser racional. Então, vejam quanto lutaram para chegarem a este ponto de conhecerem a verdadeira origem do universo. Vejam quantas lutas infrutíferas, quantos modos, quantos métodos, quantas histórias, quantas asneiras, quantos pontos de vista, quantas convicções, tudo isso. Todos tinham vontade de acertar, todos possuídos da melhor boa vontade de acertar, mas nunca puderam acertar, porque tudo era simplesmente sortilégios das imaginações, sortilégios imaginários, sortilégios feitos por suposições. E por isso, nunca puderam, com toda boa vontade, encontrar o certo. Todos à procura do certo, todos procurando o certo e nunca encontrando o certo, porque não podiam encontrar dentro da deformação. Dentro desse encanto, nunca poderiam encontrar. Então, ficavam se alimentando de suposições, cheias de mistérios, cheias de enigmas, e ficavam sempre com a boa vontade de quererem estar certos, de pensarem que estavam certos, e muitos fanatizados. Por suposições imaginárias, pensavam que estavam certos, e vendo sempre os fracassos em tudo. Fracassos esses que botavam todos em dúvidas. Por isso, sempre viveram duvidando de tudo, duvidando de si mesmo, e sempre desconfiados com tudo. Desconfiados até de si mesmos, porque pensavam que estavam certos, julgavam que estavam certos vivendo as dúvidas, e estas sempre ressurgindo, duvidando sempre de tudo e dizendo estarem certos. Uma confusão que sempre fizeram consigo mesmos, julgando estarem certos e sempre duvidando por não estarem certos. Veja quanta luta, quanta luta, quanta cisma, vivendo cismados a vida inteira, com medo a vida inteira, julgando estarem certos e vivendo nesse desequilíbrio.
um desequilíbrio que fazia com que todos vivessem duvidando de tudo e, na mesma hora, dizendo estarem certos por coisas imaginárias. Então, o sofrimento era reinante. Os tormentos não cessavam, agonizando sempre, sofrendo sempre e dizendo estarem certos. E o sofrimento provando ao contrário. Quem sofre é porque não está certo. Se estivesse certo, não sofria. Por não estarem certos, é que sofrem. Daí o desequilíbrio e a luta de procurar o certo, de encontrar o certo um dia. Um dia ainda vamos encontrar o certo. E assim ficavam nessa esperança, nessa expectativa de um dia conhecerem o certo. Muitas vezes dizendo o certo e ninguém conhece. O certo ninguém sabe. Então vão admitindo o que parece que está certo. E admitindo o que parece que está certo e o que parece não é certo. E veja que agonia permanente. Todos angustiados por viverem na incerteza de tudo, na dúvida de tudo, à mercê das experiências, e o sofrimento se multiplicando e desonrando todos que julgavam e pensavam que estavam certos. Veja quanta caduquice, quanta tolice, quantas asneiras, devido serem cegos de olhos abertos e dominados pelas sugestões. Dominados pelas aparências, dominados pelas fantasias, dominado por coisas que pensavam ser verdades, e no fim, a descrença. E no fim, a desilusão. E no fim, tudo ficando na mesma.